Devemos ponderar se realmente é vantajoso para o país, nessa fase do seu desenvolvimento, ilhar-se, isolar o governo, amarrá-lo entre as paredes de uma exposição, de uma arquitetura em tamanho natural, que é o que se faz em Brasília. Brasília é hoje uma realidade constante, é um fato consumado. Que crime seria nessa altura a ação brasileira recuar desse grande impedimento? Praticamente concluído! Essa inquietação de Vossa Excelência está sendo desbaratada pelos fatos. Cidades novas estão surgindo em todo o Planalto Central. Estradas estão sendo abertas, pavimentadas, enfim, marcando na realidade a vitória definitiva dessa grande ideia, dessa iniciativa. Eu não sou índio nem nada, não tenho orelha furada, nem uso argola pendurada no nariz. Não uso tanga de pena se minha pele é morena. O sol da praia onde nasci e me criei feliz. Não vou, não vou pra Brasília, nem eu nem minha família, mesmo que seja pra ficar cheio da grana. A vida não se compara, mesmo difícil e tão cara, quero ser pobre sem deixar Copacabana. A discussão existia, né? E era um dos principais temas de qualquer, da conversa em qualquer nível, dos salões ao botequim da esquina. Então discutia, vai mudar, vai ser ruim para o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é uma cidade de funcionários públicos. Então, aquela ideia de esvaziar a cidade e tal, né? Aquele perigo, aquele medo, aquele receio. Ao mesmo tempo, ir para Brasília tem a possibilidade de conhecer coisas novas. A gente não acreditava, em princípio, que o Rio ia mudar para lá, como a gente não acreditava em uma opção de coisa que nos era falado, nos era vendido, né? Até hoje, né? Você pega, eu saí de Ipanema em 80, parece, 80 e pouco, o metrô está vindo para Ipanema, está chegando agora, né? Quer dizer, em 70 estavam já fazendo metrô para Ipanema. Então, se eu for esperar tudo isso, estou perdido, né? Então, Brasília, eu achava que era isso. Ah, tudo bem, é legal, Brasília vai ser lá adiante. A interiorização da capital começou a ser discutida na época do Brasil Colônia. O Marquês de Pombal foi o primeiro a defender que a capital do Brasil não poderia ficar tão exposta às invasões. Os inconfidentes mineiros defendiam que a capital fosse transferida para São João del Rei. Hipólito da Costa, de Londres, condenou a convivência da capital com o porto do Rio de Janeiro. Para o fundador do Correio Brasiliense, mercado e corte não deviam se misturar. Mas foi no Império que a ideia da mudança da capital ganhou contornos de lei. Na Assembleia Constituinte de 1823, José Bonifácio de Andrada propôs a mudança da capital para o centro e interior do Brasil. Ele ainda sugere nomes: Petrópole, em homenagem ao imperador, e Brasília.
primeiro aspecto importante dessa tese mudancista é o aspecto da segurança, da defesa do território nacional. É lógico que também Bonifácio pensa, ao propor a interiorização da capital, na construção de uma nova identidade para o país recém-emancipado em 1822. A Assembleia foi dissolvida por Dom Pedro I, mas a ideia da mudança, não. Em 1877, o engenheiro, diplomata e historiador paulista Francisco Adolfo Varhagen, aos 61 anos, sobe no lombo de um burro, a caminho do Planalto Central, em busca da melhor área para a construção da capital. Após 6 meses de expedição, recomenda a região situada no triângulo formado pelas lagoas Formosa, Feia e Mestre d'Armas. Constituição Republicana de 1891. Pela primeira vez, a mudança da capital ganha força de lei, com um detalhe: a indicação do Planalto Central como ponto de partida, ou melhor, da chegada. Foi criada uma expedição oficial para demarcar a área da futura capital. Resultado, o quadrilátero demarcado pela Missão Cruz incorpora o Triângulo de Varhagen. Em 1922, por ocasião das comemorações alusivas ao centenário da independência do Brasil, o governo Epitácio Pessoa manda erigir esse monumento, conhecido como a Pedra Fundamental, que finca no Planalto Central a necessidade de mudança da capital para o interior do país. Meu pai, quando eu nasci em 1928, ele comprou terrenos em Planaltina, alguns inteligentes corretores imobiliários, né, colocaram à venda terrenos lá naquela área. Né? Compre um terreno no que vai ser a nova capital da República. Imagina isso há 80 anos atrás. Né? Nas constituições de 34 e 46, a mudança continuava lá, até que finalmente Juscelino Kubitschek, ainda candidato a presidente, promete cumprir a Constituição. Ele estava fazendo um comício em Jataí, no interior de Goiás. Um apartiante lá do comício disse para ele, era esse homem chamava-se Antônio Manuel, vulgo Toniquinho. Aí o Toniquinho perdeu uma parte. O Juscelino disse, já que o senhor está prometendo cumprir a Constituição, eu quero saber se o senhor está disposto a cumprir o artigo segundo o qual o senhor tem que fazer a transferência da capital para Brasília. Aí o Juscelino foi apanhado de surpresa. Ele não esperava por aquilo. Disse, olha, se eu acabei de dizer que vou cumprir a Constituição e se esse artigo está na Constituição, eu vou construir Brasília. Promessa cumprida. Juscelino Kubitschek toma posse e encaminha projeto de lei para o Palácio Tiradentes, sede da Câmara dos Deputados. 5 meses de discussões e a lei é sancionada em setembro de 56. A nova capital está registrada. O nome, Brasília. E foi criada a nova CAP, órgão do governo com amplos poderes para construir a nova capital. A sorte foi lançada. Para o DN, maior partido da oposição, o enterro político de Juscelino. Eu que assistia os debates aqui, verificava claramente que a maioria da Câmara resistia à mudança para Brasília, pelo menos depressa. Se fosse para outra legislatura, até votar. Mas a pressão foi irresistível da bancada goiana, que tinha um deputado chamado Emival Caiado, que era um armário. Né? Eu acho que até que alguns deputados tinham medo físico dele. Né? E esse era um fanático pela mudança da capital. E aí o pessoal do ODN pensou o seguinte, isso depois o próprio Lacerda contou isso, futuramente ele contou isso, que eles estavam convencidos, eles aprovaram. A maioria, todo mundo votou a favor de Brasília, porque ninguém acreditava. Fosse assim, Brasília vai ser o cemitério do Juscelino. Que ele não vai conseguir fazer, vai ficar aquela metade cidade construída e nada, e desmoraliza ele para o resto da vida. Né? Se o Congresso tivesse a convicção de que o Juscelino ia mudar o Congresso para Brasília daquela maneira, ia construir Brasília daquela maneira, não tinha passado. Eu participava
do grupo que defendia a existência de Brasília, pelo menos para mudar alguma coisa do Brasil, fazendo esse movimento de, como se fossem os pioneiros indo para o centro-oeste, para mais gente, poderia acontecer coisa nova. E poderia dar bons filmes também, né? Você vê que a Bossa Nova veio, cinema novo veio, né? Brasil ganha a Copa. Maria Esther Bueno, primeira tenista, acho que primeira e única a ganhar a Copa do Tênis, né? Campeã mundial, Bruno Hermani, campeão de caça submarina. E você pode achar mil coisas que aconteceram naquele momento. Por que que aconteceram naquele momento? Porque Juscelino nos deu um impulso, assim, vamos lá que o Brasil pode ser grande em qualquer setor, né? Cultural, até político, como ele lutou para mudar. E isso foi vital, para a nossa música foi vital. Tanto que a gente chamou ele de presidente Bossa Nova. Né? Para quem lia os grandes jornais da época, difícil seria acreditar no sucesso da mudança e nos benefícios que a nova capital traria para o Brasil. Os jornalões, quer dizer, o Globo, o Jornal do Brasil, o Estadão, a Folha ainda era um pequeno jornal naquela época. Mas os jornalões eram todos de tendência udenista, elitista. Então, eram contra a mudança da capital. E não se cansavam de escrever, não só editoriais, mas reportagens, matérias, denegrindo Brasília. Eu me lembro que o Globo uma vez publicou um editorial de primeira página, grande, chamado Brasília Über alles. Über alles era o slogan do Hitler, Deutschland Über alles, a Alemanha acima de tudo. Então o Globo arrasava com Brasília e muita gente ficou contra a capital. No Palácio Tiradentes, os deputados dividiam-se em dois grupos, mudancistas e antimudancistas. O Brasil, que era da UDN, era contra a mudança. O Brasil, que era do PSD, era a favor, salvo raras exceções, né? Tinha muitas pessoas que achavam que era uma loucura transferência. Um debate parlamentar intenso, inteligente, às vezes ofensivo por parte do Carlos Lacerda, que era um orador terrível. O Lacerda exagerava, e exagerava e ficava com raiva. Pelo seguinte, o Juscelino, para conseguir aprovar a emenda constitucional da mudança da capital, o projeto da mudança da capital, o Juscelino teve que se compor com a UDN e foi buscar um dos deputados mais corretos da UDN, deputado por São Paulo, Iris Meinberg, e ofereceu ao Iris a presidência da nova CAP. Aí o Iris disse, não, presidente, não pode, não fica bem, eu sou da oposição, da UDN, então a diretoria, acho que financeira. E o Iris aceitou a diretoria. Então a UDN estava dentro da nova CAP. Janeiro de 1957. O projeto urbanístico de Lúcio Costa é escolhido por meio de concurso. Foram 26 concorrentes de todo o Brasil. Normalmente, o centro de uma capital, de uma cidade, o núcleo central, e a cidade se desenvolve em torno daquele núcleo principal. E a praça principal está no centro da cidade. E me pareceu interessante fazer o inverso, fazer essa praça principal na cabeceira, como um convite, um primeiro passo em direção ao lago e à paisagem. O Congresso comanda, né? Tem mais raízes, compreende? E como os poderes são três, eu imaginei que um triângulo equilátero seria a forma geométrica apropriada para colocar esses três poderes.
No Palácio do Catete, sede do governo, JK sanciona a lei de autoria do deputado Emival Caiado, que fixava a data para a transferência da nova capital, 21 de abril de 1960. 2.500 pessoas já trabalhavam na construção de Brasília em regime de 24 horas por dia. Nós fomos nomear uma comissão, fazer o programa do prédio do Congresso, por exemplo. Isso ia levar tanto tempo, Brasília não acabava. Tinha que ser tudo feito às pressas, da maneira possível. Por isso eu vim ao Rio com o Israel Pinheiro para ver o prédio antigo da Câmara e do Senado. Examinamos, vimos como é que ele funcionava, resolvemos que a única solução era multiplicar por 3. Ele veio a primeira vez. Quando ele veio não tinha nada em Brasília, não tinha catetinho, não tinha coisa nenhuma. Tinha apenas essa fazenda, essa casa que nós estamos vendo aqui atrás de mim, que era uma fazenda velha, chamava Fazenda Velha do Gama. Daqui, então, nós saímos de carro, fomos ver, ele queria ver onde seria a Praça dos Três Poderes. O presidente parou e falou, ali vai ser o Congresso e ali vai ser o Palácio da Justiça. E do outro lado vai ser o Palácio do Planalto, onde eu vou trabalhar. E aqui vão ser os ministérios. Eu olhava assim, só via lama e poeira. Eu fiquei horrorizado com aquilo, com o entusiasmo daquele homem. Parece que ele estava vendo pronto. E todo mundo espantou, né? Eu mesmo pensei comigo, mas como que ele vai poder fazer isso em 3 anos e 6 meses? Voltei de Brasília, reuni os blocos aqui na Manchete e disse para eles, olha, vamos entrar nessa, porque esse homem é doido e vai construir Brasília. O próprio Marechal Lott, que estava na comitiva Lott, chegou a falar com ele, presidente, você vai me perdoar, eu dou todo o apoio, mas eu estou achando que vai ser difícil fazer essa cidade. Falo com ele pessoalmente, vou fazer, Marechal, vou fazer, se eu deixo a responsabilidade está de pé, vou fazer a cidade. A primeira obra de Brasília foi o Catetinho, um palácio de tábuas. Projeto de Oscar Niemeyer e presente de amigos a Juscelino. Ficou pronto em 10 dias. Servia de residência e como sede do governo em Brasília. Dom Jubim e Vinícius de Moraes estavam aqui no Catetinho a convite de Juscelino para que eles compusessem a Sinfonia da Alvorada, que seria a grande ouverture da inauguração de Brasília lá na Praça dos Três Poderes. Mas, uma noite de lua, terminado o jantar, eles ficaram fazendo o quilo, passeando ali em volta do Catetinho, quando ouviram esse barulho de água aqui. E perguntaram para o vigia, que barulho é esse? Esse barulho é uma água de bebê que tem ali, camarada. A noite está de lua, vamos lá ver, camarada. Água de bebê, camarada. Durante o dia, no Palácio do Catete, Rio de Janeiro. De madrugada, no Catetinho, para acompanhar as obras. Essa era a rotina de trabalho de JK. Da 3h30, 3h40, quase 4 horas da manhã. Todo mundo trabalhando, os trabalhadores de 8 horas mudando. Eles com aquelas capinhas de plástico, né? Chapeuzinho de plástico, debaixo de chuva. Aí tinha o presidente batendo o martelo, o presidente batendo o braço dele, assim, vai ou não vai? Ele parou um pouco, quando eu vi o presidente da República debaixo de chuva, em vez de dar uma matéria, ele dava 10. Então ele transmitia aquilo desde o operário ao mestre de obra, ao dono da obra, porque todas as obras do Brasil tinham data para inauguração. Ulisses Guimarães, presidente da Câmara, não hesitou. Em novembro de 57, nomeou uma comissão de deputados engenheiros para acompanhar a construção da nova Câmara dos Deputados. O presidente Ulisses Guimarães era um dos homens que tinha um grande entusiasmo pela ideia da transferência, pela interiorização
da capital da República. Nas primeiras reuniões com o presidente da nova CAP, Israel Pinheiro, e o arquiteto Oscar Niemeyer, a comissão da Câmara pediu 3 modificações. O Niemeyer havia localizado as comissões no edifício administrativo. Naquela época ainda se considerava, não se chamava de anexo 1, se chamava edifício administrativo. E a comissão ponderou que essas comissões técnicas deviam se localizar no edifício principal. Foi então feita a transferência. A outra sugestão dos parlamentares foi no sentido de que o plenário da Câmara ele havia sugerido poltronas. Mas a comissão ponderou que se tratava de uma assembleia legislativa e que, portanto, deveria ter, além das poltronas, ter as respectivas bancadas. E mais, a terceira, que eu achei mais interessante, é que na fachada do edifício da Câmara, que é paralelo ao eixo rodoviário, ele fez embutir mais um pavimento, já que a comissão ponderara que os secretários da mesa da Câmara, os 4 secretários, deveriam ter os seus gabinetes. Então, hoje em dia, visitando a Câmara, a gente vê o pavimento superior, vê o pavimento semi-enterrado, que é dos secretários, e o pavimento enterrado. Em 1959, foi criada a comissão responsável pela transferência da Câmara para Brasília. Deputados e servidores duvidavam do sucesso da empreitada. Não faltavam críticas à construção da nova capital. Havia um engenheiro, líder católico, jornalista também, escrevia no Diário de Notícias, chamado Gustavo Corsão. E o Corsão demolia Brasília. Que Brasília não podia jamais ter telefones pela natureza, não sei o quê, do sistema de montanhas que aqui existia. A terra de Brasília era tão porosa, tão seca, que ia absorver a água e não ia ter lago. Quando se instalou o telefone, eu peguei o telefone e liguei para o jornalista. Colega, estou lhe falando hoje pelo telefone. De onde? Copacabana? Não, estou falando de Brasília. De Brasília? Mas não é possível uma coisa dessa. Quando o lago chegou na cota 1000, o Juscelino passou um telegrama para o Gustavo Corsão com pouquíssimas palavras, dizendo assim: encheu, viu? UDN e PSD também travavam verdadeiras batalhas políticas no Palácio Tiradentes. Brasília estava nascendo e o ano eleitoral se aproximava. Uma CPI para investigar a nova CAP poderia facilitar a vitória da oposição. Havia muitas acusações contra Israel Pinheiro, mas ele comandou a construção de Brasília arbitrariamente, vamos dizer assim. Ele tinha de ter poder amplo, porque senão não faria a obra do tempo meditado. Brasília não podia parar um minuto. Então chamava Niemeyer, chamava Israel, chamava o engenheiro, chamava outro da outra obra. Tinha que ir na comissão. Era obrigado ir lá no Rio. Aí parava Brasília. Numa das tentativas, o primeiro secretário da Câmara, deputado José Bonifácio, da UDN, conseguiu recolher 3 assinaturas além do necessário para dar início à CPI. Foi quando Antônio Carlos Magalhães fez uma julgada sensacional, porque ele chamou um deputado também da UDN, de Sergipe. Antônio Carlos chegou perto dele e falou: você quer fazer um bem, Juscelino? Pega os nomes da comissão, que nós precisamos saber. Nós fomos para o apartamento de outra casa e ele foi no apartamento do Zé Bonifácio, que era também lá em Copacabana. Aí chegou perto do Antônio Carlos, do Zé Bonifácio, e falou: tem uma comissão aí. Ele entrou para o escritório com ele e falou: assina aqui. Ele falou assim: epa, peraí. Meu avô e meu pai me disseram que nunca ele deve assinar um papel sem ler. Então eu não assino sem ler. Ah, mas são você ler aqui, leio. Ele leu. Ele falou assim: ah, tem outra coisa. Eu também não assino sem minha mulher aprovar. Ah, mas essa não pode sair daqui. Não vai? Pôs o bolso. Quem é que vai tirar? Pôs no bolso e foi embora. Foi para a casa dele. E nós estávamos na casa do Antônio Carlos. Foi direto para lá. Aí foi lá, nós tiramos 4 nomes. E aí temos que abrir um parênteses. O governo se constitui 3 poderes. O executivo, o legislativo e o judiciário.
O Executivo e o Legislativo, o Juscelino já tinha conseguido garantir, mais ou menos, com o PSD, a maioria dele no Congresso, conseguiu a maioria para apoiar a Brasília. Mas o Supremo Tribunal eram 11 ministros. Bastava que 6 ministros fossem contra, para o Supremo nunca ir para Brasília. Então, como é que ele podia funcionar o governo sem um dos três poderes? Então, os ministros do Supremo foram cabalados também, um a um, até ele conseguir 6 votos a favor e fazer a mudança do Supremo Tribunal para Brasília. As dificuldades não se davam só no campo político. Muitos servidores não queriam sair do Rio de Janeiro para enfrentar a poeira concreta de Brasília. Dos 600 servidores da Câmara, cerca de 200 alegaram motivos para não se mudar. 58 deles ficaram no Rio de Janeiro. Minha mulher foi categórica, né? Se você for, você vai, mas eu fico aqui comandando, eu não vou para Brasília. De modo que já estava decidido que eu não iria, se tivesse que ir me aposentar, porque já tinha tempo de serviço para isso de sobra. Né? Mas, felizmente, conciliou-se e tal, e eu fiquei aqui, comandando a tropa. Tem gente que é fissurada em praia, né? Que fica, se não tem uma praia, muita gente não vinha por causa da praia, não queria perder a praia. Teve gente que desistiu porque tinha filho pequeno no colégio aqui, não queria ir. José Bonifácio, de Andrade Silva, deputado, me fez, mandou um telegrama dizendo assim, os funcionários que não puderam até o dia tal serão demitidos. Meu pai estava muito aflito com isso. Ele dizia, eu preciso morrer porque eu estou atrapalhando sua vida e não sei o quê, eu não posso ir para Brasília. Eu digo, fica vivo porque eu não quero sair daqui. Como eu já estaria no grupo de um Rio, então aquele grupo que faria toda a transferência, tenho a impressão que eles optaram por alguns desses servidores para colocar nessa comissão, porque eles iriam ficar no Rio. Então eles não teriam que desfalcar essa comissão. Resistências de um lado, esperança de uma vida próspera do outro. Os pioneiros não param de chegar. Em 1959, Brasília já tem mais de 60 mil habitantes. Eu fui um desses que vim com o objetivo de cuidar da rede elétrica subterrânea. Ou seja, Brasília é muito bonito porque não tem fios à mostra. Chega na cidade, está aquela confusão dos postes com os fios. Brasília, nessa época, já foi uma das primeiras locais do Brasil a ter toda a sua rede subterrânea. Eu cheguei no começo em Forragirica e, em seguida, apareceu um guincho americano desse que conduz material. Aí me botaram para trabalhar nesse guincho, que buscava material para os carpinteiros embaixo do prédio para distribuir para os 28 andares, para o prédio inteiro, né? Começou a chegar gente do Brasil inteiro, de Minas, de Goiás, quase todo mundo, quero passar dentro de Goiás, de Minas vem muita gente, e do Nordeste. Eram 3 pau de arara que saíram da minha cidade, nós viemos, passamos 12 dias de viagem, com 6 dias acabou a comida, aí ficou mais 6, a gente se refazendo no caminho com aquele que tinha um pouco, passando até fome nessa cidade, dormia debaixo do pau de arara. E chegando aqui em Brasília, nós fomos recebidos no acampamento da Construtora Nacional e logo em seguida já fomos sendo contratados, quase as 3 carradas juntas, só no Congresso. Eu vim de Ouro Preto para Brasília em 1958 e já nesse tempo, aqui mesmo no Catetinho, já estava pousando avião. O problema aqui no começo é que você não podia acreditar que com 3 anos e meio você pudesse terminar isso aqui. A chegada da gente aqui em Brasília foi assim, um pouco impressionante para quem não. Porque era tudo, quase tudo mato, né? Terraplanagem e deixar a gente mesmo um pouco curioso. E obras, muitas obras. 7 da manhã era a hora dos operários já estarem no local começando o seu trabalho. E a gente acabava sempre meia-noite, 1h, 1h30, todos os dias era assim. A gente trabalhava feito um maluco e debaixo do chicote do Israel, que exigia de todos o máximo, apesar do seu coração imenso, nunca vi um homem com um coração tão grande. Ele sempre estava disposto a ajudar, mas era com mão de ferro. Um mês tem 240 horas, eu cheguei a fazer quase 500 horas no mês.
para você ver como trabalhamos muito aqui. A construção de Brasília avançava em ritmo acelerado. Os palácios do Planalto e da Alvorada já estavam prontos. O presidente da Comissão de Transferência, deputado Neiva Moreira, trabalhava arduamente para convencer deputados e servidores a se mudarem. Para ele, Brasília só passaria a ser considerada a nova capital com a Câmara instalada e funcionando no dia da inauguração. Deputados e servidores foram convidados a conhecer a nova capital e os apartamentos disponíveis para mais de 1.000 famílias. Quando nós saltamos no aeroporto, que eu olhei em direção de Brasília, eu levei um susto. Eu olhei assim, vi as duas torres do Congresso, né, as duas cumbucas, as torres, e depois uma massa compacta de edifícios que não acabava. Dá a impressão que era uma cidade colossal. Para alguns, você não tinha certeza até da existência de Brasília. De tal maneira, havia uma oposição intensa à política, né, que apaixona, levava a ideia de que havia muita coisa fantasiosa, que aquilo não existiria, seriam só truques fotográficos. Nós chegamos perto, não era um prédio aqui, o outro lá longe, mas a posição do aeroporto dava essa ilusão de uma coisa muito compacta, muito mais do que era na realidade. Essa visão eu nunca esqueci. Digo, Brasília é uma ilusão, foi a coisa que me ficou. Brasília é uma ilusão. Veio a ser um descampado, né? E de repente tinha já o Lago Paranoá, já estava enchendo, né? E as obras das coisas principais do Congresso. Foi um impacto, no meio do nada apareceu uma cidade, né? Madrugada do dia 6 de abril de 1960, dia de mudança. Centenas de caminhões saem do Rio de Janeiro rumo a Brasília. Na bagagem, móveis e objetos pessoais de servidores e deputados e o mobiliário da Câmara. Os novos moradores começam a se despedir do Rio de Janeiro. A única certeza era o ponto de chegada. A viagem, ela no final acabou sendo uma viagem para um desconhecido, mas as pessoas não estavam apreensivas, não demonstravam, alguns iam com a família, algumas famílias estavam indo com poucos pertences, as pessoas sentiam em perder a sua vida, os seus amigos, seus companheiros, seus colegas, que não eram da Câmara, a vida passava a ser a Câmara, como é que ia formar um mundo novo? Pega o depoimento dos primeiros, né, que mudaram para Brasília. O depoimento do Murilo Belo Filho, que o Bloch mandou ele para lá, antes de mudar da capital, ele foi para lá com a mulher grávida. Na hora da mulher ter o filho, ele botou a mulher dentro de um carro e ficou correndo do Brasília sem saber para onde ia. Quem tinha sua boa clínica no Rio e São Paulo, que era um médico famoso, de nomeada, não ia para Brasília. Brasília era uma aventura. Podia dar muito certo, mas podia dar muito errado. Não tinha placas, era horrível, a gente descobriu algum lugar para ir. A gente chegava em Brasília, levantava o redemoinho vermelho de pó. Não havia nem o disco da vitrola se ficava imune à poeira. Uma vez eu fui passear no Rio de Janeiro e lá chegando numa feira, eu vi no frasco poeira de Brasília. Na mudança eu era vice-presidente. Houve sessão que apagava a luz, nós tivemos que acender vela para continuar a sessão. Havia os entusiastas, havia os otimistas, havia os descontentes, os descrentes, havia aqueles que estavam extremamente irritados. Mas com o grupo que chegou, havia uma questão, havia uma qualidade que é de se destacar, é a solidariedade de todos que vieram. Exatamente pelas dificuldades vividas, tal,
havia assim uma força de solidariedade entre todos. Um dos últimos projetos aprovado no Palácio Tiradentes transformava a cidade do Rio de Janeiro no estado da Guanabara, com autonomia política e financeira. Era o que faltava para consolidar a mudança da capital. O Rio realmente, com a inauguração de Brasília, perdeu muito da sua importância. Porque o Rio, além de ser uma grande capital do país, era a capital política. Aqui era o Congresso, era o Senado, era a Câmara, era o Supremo Tribunal. De uma hora para outra, isso tudo se mudou para Brasília. Era Rio de Janeiro que tinha hospitais federais, Rio de Janeiro tinha escolas federais. Os outros estados não tinham o mesmo tratamento. O estado teve que passar a viver sozinho, né? Porque antes era um apoio no Distrito Federal, era apoiado no governo federal. O Lacerda lutou muito, foi o primeiro governador. Ele melhorou muita coisa. Se tivesse sido outro, talvez tivesse sido pior, porque ele teve muita iniciativa. A fonte das notícias estava no Rio de Janeiro. E nós também ficamos, puxa, mas vai mudar, levar a capital lá para o sertão, lá para o meio do cerrado? Como é que vai ser? Nós aqui vamos perder a importância? Nossa vida, a nossa, nosso grupinho, não mudou praticamente nada. A gente ouvia falar que os profissionais dos bares, dos cassinos, né, que antes tinha o cassino da Urca, que esses sofreram muito. Nasceu uma nova capital que fez bem ao Brasil. Quem tem que perguntar isso? Não é se fez mal ao Rio ou não, se fez bem ao Brasil ou não. Não é? Sabe, para você ter ideia, antes de Brasília, o centro-oeste e o norte tinha meio habitante por quilômetro quadrado. Não existia o Brasil. O desenvolvimento do Brasil foi bem mais intenso com a incorporação de todo o oeste do país e também do norte do que seria se a capital tivesse permanecido no Rio de Janeiro. O Brasil não podia continuar arranhando as praias aqui como caranguejos. Tinha que se incorporar ao seu interior. E o livro do Euclides da Cunha, Os Sertões, é muito isto. É a conquista do Brasil na segunda parte do Brasil, que também é Brasil. Não se pode mais pensar em Brasil apenas no Rio, São Paulo, nas capitais litorâneas. Não. Brasília, Goiânia, Mato Grosso também são Brasil. Olha, que quando eu vejo isso aqui hoje, eu fico pensando, primeira vez eu como deputado, entrei naquela, eu via fazendo aquilo, será que eu vou conseguir fazer um discurso naquela cúpula ali? No dia que eu subi a tribuna a primeira vez, eu tive uma emoção muito grande. É com emoção que declaro instalados os trabalhos do Congresso Nacional em Brasília, a nova capital da República. O Congresso, apesar da pressa, é o prédio que eu gosto mais, porque ele é diferente. Eu mesmo me espanto com aquelas cúpulas enormes. Eu me lembro que quando o Corbusier chegou lá e subiu a rampa, ele disse, aqui tem invenção. Eu fiquei satisfeito. Brincadeira, né? Parece que ontem, quanta coisa já aconteceu nesse Congresso. Carioca, eu não era musancista, mas como jovem, naquela época, eu tinha assim uma grande atração
pelo desconhecido. Hoje eu não tenho noção mais do que é a Brasília de hoje e o que era. Só que na época, realmente, era como se fosse um faroeste. A primeira impressão que você tinha era de uma cidade de brinquedo. Eu achei que ia ser de uma monotonia incrível. Ia ter tudo muito igualzinho. Não tinha aquela coisa daqui do Rio da gente se dar com, sei lá, de ver gente na rua. A cidade livre era uma coisa, eu achava uma coisa maravilhosa, aquela babel de gente. Eu sei que a gente se virava, eu nunca ficava. Eu nunca tive tédio aqui. Não. No dia da inauguração em Brasília, nós publicamos uma edição especial e extra, histórica, sobre a Brasília, com 1 milhão de exemplares, que se esgotaram em 48 horas. 1 milhão de leitores sobre 50 milhões de habitantes, não é sobre 200 milhões, não é? Quando Brasília foi inaugurada, o Congresso inteiro estava lá. Inclusive os oposicionistas, que eram contra, mas foram, tiveram presentes. Um detalhe muito curioso naquela noite foi o sino que tocou em Tiradentes, no sacrifício da Inconfidência Mineira. Esse mesmo sino foi levado para Brasília e lá tocou em homenagem à construção do Brasil. Isso foi uma Câmara. Isto foi um Congresso. Aí o Congresso garantindo a democracia, graças a Deus.